Para que não caia a casa. Eu que sou filho único, queria os irmãos assim, sinceros, briguentos, ternos, malucos, uns irmãos que me ensinassem a pensar mais neles do que em mim. No meu sangue também corre o que há no sangue dos três: mandioca, césio,
bronca de não ter o que comer, exílio, tortura e raiva da omissão assassina dos que detêm o poder. Por isso duramos, por isso morremos. Eu quero morrer, durar, por um motivo de gente. Ainda que eu não me assome na campina com as quatro folhas do trevo, ainda que eu não esteja presente ao nascimento do meu filho, porque me coube jogar uma nova bomba e mais um duto em outra Sarajevo, eu quero morrer, durar, por um sonho que me justifique. Feito o sonho dos irmãos Francisco, Herbert e Henrique. Ai, caralho!